Tendo observado essa realidade, porque eu o conheci no sentido de escolhê-lo ali de modo familiar, com essa nuance de familiaridade, essa escolha que conhece face a face, porque eu escolhi, e ele prossegue, para quê? E aí vem o objetivo da eleição, da escolha de Abraão. E aqui nós temos que estar atentos, porque nesse embrião de uma teologia que vai se desenvolver um pouco mais tarde, nós temos lições importantes para nós. Por que Deus escolheu Abraão? Vejam o que diz o texto, há dois objetivos, dois propósitos, preste atenção. O texto diz assim: para que ordene a seus filhos e a sua casa depois dele, a fim de que guardem o caminho do Senhor e pratiquem a justiça e o juízo. Deus escolheu Abraão para que ele fosse um propagador da justiça de Deus. Eu escolhi para que ele ordene a seus filhos, para que ele ordene a sua casa depois dele, a fim de que eles guardem o caminho do Senhor, a fim de que eles pratiquem a justiça e o juízo. Eu escolhi Abraão para que ele seja um arauto dessas coisas e proclame isso em sua casa, e proclame isso àqueles que formarão as nações vindouras aí que procederão dele. Ele deverá fazer isso, ele é o meu escolhido para fazer isso. E aqui então, nós encontramos um dos objetivos da eleição de Deus. Deus, quando nós olhamos para isso, nós descobrimos um padrão. Há um padrão aqui. Por que o Senhor escolheu os crentes? Nós aprendemos no Novo Testamento que o Senhor nos escolheu. Acabei de mencionar Romanos 8:29. Por que ele nos escolheu? É claro, ele nos escolheu para nos salvar e tudo mais, sabemos disso tudo, e o Novo Testamento fala sobre isso, mas existe uma atividade moral que os escolhidos devem realizar. Todos nós aqui, todos aqueles que olham para si e dizem: eu fui chamado e eu atendi ao chamado, e tendo atendido ao chamado do Senhor, eu crie no Salvador e eu fui justificado. Todos os que olham para si, olham para a sua vida e conseguem se identificar com esse processo, eu fui chamado, eu fui justificado, eles podem ter certeza que foram conhecidos, escolhidos e predestinados. Eles podem crer nisso. E essas pessoas, você que está aqui e que reconhece isso, isso sou eu. O pastor está falando sobre mim. Esse texto de Romanos 8:29 fala da minha experiência. Ok, se esse é o seu caso, louvado seja Deus por isso, amém por isso, nos alegramos por isso. Mas notem, na teologia já embrionária da eleição, nós aprendemos que se você é um escolhido, você tem uma tarefa. E qual é a sua tarefa? Ser um proclamador da verdade, da justiça, da retidão, ser um proclamador daquilo que Deus aprova, daquilo que Deus ensina. Você não pode ser alguém de boca fechada. Não pode. Você não pode ser um crente quieto. Você tem que ser um crente que fala. Você tem que ser um crente que ensina. Você tem que ser um crente que corrige. Você tem que ser um crente que expõe a verdade. Você tem que ser um crente que explica para as pessoas qual é a vontade de Deus para as suas vidas. Você tem que ser assim. O Senhor, no ensino acerca dessa teologia, dessa doutrina, aqui ainda na sua formação, nas suas primeiras folhinhas saindo aqui da revelação, nós aprendemos isso. Deus escolhe, e Ele nos escolhe, inclusive, para que sejamos proclamadores.